Você quer conhecer a diferença entre os sistemas de defesa imune TH1 e TH2? O que isso significa para o tratamento de doenças autoimunes? É só acompanhar até o final. Pessoal, temos uma grande novidade. O podcast do Dr. Alan Dutra são dois feeds, um com material editado, inédito e outro que funciona como espelho em áudio do conteúdo do canal do YouTube. Para se inscrever, pesquise dentro da plataforma com o termo Alain Dutra ou consulte o link que vai estar na descrição. Se você fizer a pesquisa e não encontrar, por favor, deixe um comentário abaixo dizendo qual é a plataforma que você utiliza. Os glóbulos brancos ou leucócitos são parte integrante do nosso sistema de defesa imune, os soldados que nos defendem dos ataques externos. Essas células protegem nosso corpo de doenças infecciosas e substâncias estranhas. Existem vários tipos de glóbulos brancos, entre eles o linfócito, que é um dos subtipos. Existem três tipos de linfócito no sistema imune dos vertebrados: células T, células B e células natural killer ou matadoras naturais. Aqueles que sofrem de doenças autoimunes geralmente apresentam sintomas decorrentes, desequilíbrios no funcionamento do sistema imune. Existem muitos fatores que podem influenciar nesse equilíbrio: estresse, nutrição, deficiência de vitaminas e minerais, flora intestinal alterada e alergias, entre outros. Neste vídeo aula, espero dar a vocês uma explicação básica de como as células T auxiliares funcionam no sistema imune, bem como quais fatores podem fazer com que elas estejam mais ou menos em equilíbrio. As células T auxiliares tipo 1 ou TH1 diferem funcionalmente de outras células T auxiliares devido à secreção de diferentes citocinas, que são proteínas mensageiras hormonais responsáveis pelos efeitos biológicos do sistema imune. As células TH1 secretam interferon gama e fator de necrose tumoral alfa. As células TH1 estão envolvidas no que é chamado de imunidade Mediada por células, que geralmente lida com infecções por vírus e certas bactérias. Elas são a primeira linha de defesa do corpo contra invasores que entram nas células. Elas tendem a ser pró-inflamatórias e estão envolvidas no desenvolvimento. De doenças autoimunes específicas de órgãos. Então, se você tem uma doença específica autoimune localizada em algum órgão, como é o caso do Hashimoto, é bem provável que você tenha uma hiperativação do TH1 em detrimento do TH2. As células T auxiliares do tipo 2 ou TH2 estão envolvidas na chamada imunidade humoral, que lida com bactérias, toxinas e alérgenos. Elas são responsáveis por estimular a produção de anticorpos em resposta a organismos extracelulares, aqueles encontrados no sangue ou em outros fluidos corporais. As células TH2 são capazes de ativar as células B de bola para produzir a maioria dos anticorpos contra agressores, e também as células TH2 estão envolvidas na liberação de mediadores locais, como a histamina, que causa espirros, tosse ou diarreia para expulsar microorganismos extracelulares. Então, a hiperativação do TH2 tende a ser mais frequente em pessoas alérgicas e também em algumas doenças autoimunes sistêmicas ou do corpo todo e também outras doenças crônicas. Respostas pró-inflamatórias excessivas podem levar a danos descontrolados dos tecidos. Portanto, é necessário haver um mecanismo para combater isso. Entre as citocinas produzidas pelo sistema TH2 está a italocina 10, que tem resposta mais anti-inflamatória. As respostas TH2 tendem a neutralizar a ação exagerada do TH1. O cenário ideal seria, portanto, respostas TH1 e TH2 bem equilibradas e adequadas ao desafio imunológico. Segundo o Dr. Carrasian, um dos principais médicos da medicina funcional dos Estados Unidos, se o equilíbrio entre o TH1 e o TH2 é buscado, o ataque autoimune é diminuído e o corpo é capaz de funcionar mais próximo do normal. Mas o que podemos fazer para equilibrar os sistemas TH1 e TH2? Como é difícil descobrir exatamente qual dos dois está mais ativado, já que esse exame é difícil de obter, e aqui no Brasil eu só achei laboratório que faz esse tipo de exame para reprodução assistida e gravidez, é mais sensato optar por nutrientes e suplementos que tendem a equilibrar os dois. Entre eles nós temos probióticos, que são encontrados em alimentos fermentados, como é o caso do kimchi, chucrute, natô, missô. Tempê, iogurte orgânico combuchá, kefir e píliques fermentados. Vitamina A, encontrada no fígado e óleo de fígado de bacalhau, bem como na manteiga e ovos caipiras. Vitamina E, encontrada no óleo de coco, gema de ovo caipira, abacate nozes e sementes, o colostro, encontrado na forma de suplemento, Além disso, é interessante aumentar a ação dos linfócitos T reguladores que ajudam a acalmar o sistema imune. E os compostos que podem ajudar nisso são: vitamina D de dado, que é obtida pelo banho de sol ou suplementação e também encontrada em menor grau em alguns alimentos como fígado, óleo de fígado de bacalhau, sardinha, laticínios crus orgânicos e ovos caipiras, e os ácidos graxos ômega-3, EPA e DHA. Encontrados em peixes gordurosos de água fria, como é o caso do salmão, da sardinha, bacalhau e cavalinha, bem como em carnes orgânicas e ovos caipiras, mas em quantidades menores. Para quem faz parte do grupo de apoiadores, vai ter acesso a um e-book em português sobre alergias alimentares. Para fazer parte, basta seguir o link no Apoia-se que vai estar na descrição. Faça parte e tenha acesso a muito material extra que vale muito mais do que a contribuição mensal que você vai fazer para dar suporte ao meu trabalho no YouTube. Muito obrigado por ter acompanhado esse vídeo até o fim. Por favor, compartilhe esse vídeo nos seus grupos de WhatsApp e Facebook. Vamos espalhar a palavra! Deixe também o seu comentário abaixo e a sua sugestão de novos vídeos. Se você não quer perder mais conteúdo, assine a lista de e-mails o link vai estar na descrição. Não esqueça de dar uma conferida no meu novo podcast. Você é fera! Um grande abraço e um beijo no seu coração.